Provavelmente você já olhou para um vídeo e sentiu que ainda faltava algo. Como se, mesmo com imagens incríveis, a história não tivesse completa. O segredo pode estar onde você não vê, mas no som que você sente. Uma coisa que os grandes mestres do cinema sabem é que o som, mesmo que imperceptível, pode mudar tudo. Os mestres do cinema sabem exatamente o som transforma. Não é o que você ouve, é o que você sente sem perceber. My planet Arrakis is so beautiful when the sun is low. Rolling over the sands, you can see spice in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known. What's to become of our world? O CapCut, ele aprimorou a aba de efeitos sonoros e nesse vídeo eu vou te mostrar como elevar o nível dos seus vídeos e mostrar para que serve e quando usar cada efeito. E se você ficar até o final, eu vou te mostrar exatamente o segredo dos deuses da edição. Hoje, edite como um deus. Exagerei. Na primeira parte desse tutorial, eu vou te mostrar a aba de efeitos sonoros dentro do CapCut. Para você acessar aqui, ó, em cima, você tem áudio. Aqui embaixo você tem Sound Effects. É aqui que você vai encontrar os efeitos. Você pode dizer, mas isso eu já sabia. Mas para que você entenda todo o contexto do que eu vou ensinar nesse vídeo, você precisa saber exatamente aonde você vai encontrar, para depois eu te mostrar como você vai aplicar. Ultimamente, o CapCut ele tem atualizado todos os efeitos, então, basicamente, o que você sabia anteriormente, provavelmente hoje não vale para nada. Então, eu vou vir aqui, ó, na aba de som e você pode observar que tem muita coisa nova. Os efeitos você consegue filtrar aqui por cima. Então você pode pegar aqui, ó, um Cinematic, dar um Enter. Então todos os efeitos cinematográficos vão ser listados e você pode dar uma prévia de como é o efeito clicando em cima de cada um deles. E se você gosta, se você quer criar uma identidade para os seus vídeos, você pode clicar aqui e salvar o efeito. Agora nós vamos falar para que serve e quando aplicar cada efeito e quais são os efeitos mais preciosos que você vai encontrar dentro do CapCut. Risers. Use para criar expectativa antes de uma grande revelação ou ação. Exemplo: momentos que antecedem uma surpresa ou transição importante, preparando o público para que venha a seguir. Drones. Ideais para construir tensão em cenas de suspense, mistério ou quando você deseja que o espectador sinta uma atmosfera mais densa. Perfeitos para momentos em que algo importante está prestes a acontecer, mas ainda não foi revelado. Whooshes. Utilize em movimentos de câmera, transições rápidas ou animações. Eles dão dinamismo e ajudam a guiar o olhar do espectador, tornando as mudanças visuais mais fluidas e impactantes. Hits. Aplique logo após uma informação importante, um punchline ou uma virada dramática. Funcionam como um efeito de impacto, marcando o momento e reforçando a importância do que foi dito ou mostrado. O que eu tô te dizendo não é sobre encher o seu vídeo de efeitos sonoros sem propósito. O que eu tô dizendo
é criar uma narrativa. Às vezes o som não é nem percebido, mas eu costumo dizer que o som é a parte mais densa do iceberg que fica imerso. E para te dar um exemplo prático de como aplicar som nas suas composições, nos seus vídeos, eu separei alguns takes, alguns efeitos sonoros. Inclusive, eu vou te mostrar que a mesma técnica que eu vou te ensinar é a que eu aplico nos meus vídeos. Você tem aqui, ó, a timeline desse vídeo que você está assistindo agora, todo editado dentro do CapCut. E você vê que aqui eu tenho as faixas de áudio. Primeiro, como não fazer o melhor, como fazer corretamente, ok? Eu separei uma pastinha aqui, tá aqui, ó. E eu tenho um primeiro efeito de áudio. Vou jogar aqui dentro do CapCut e você vai ouvir agora um som de um vento. É um ambiente no deserto. Então eu tenho aqui, ó. Para inserir esse som nessa composição, eu viria aqui, ó. E para ambientar de forma amadora, tá? Só para você entender, o que eu faria? Eu marcaria um keyframe nesse ponto e aqui para trás eu faria esse efeito aqui. Então eu tenho, se você reparar bem, ó, eu tenho aqui, ó, esse ângulo diminuindo o som e aumentando. Praticamente todos os amadores vão fazer isso em todos os sons, em todos os áudios. Eu posso dizer, quem está começando tem esse costume de colocar esse tipo de transição de áudio. Mas esse tipo de transição de áudio, ele tem um propósito. Então, não adianta você fazer isso em todo o áudio que você tiver dentro da sua timeline. Eu vejo muita gente postando timeline e um profissional ou quem tem uma experiência repara muito a timeline para ver ali, para ver se aprende alguma coisa. E com certeza não se aprende quase nada, porque você vê sempre esse efeitinho de diminuir o volume e aumentar. Vamos fazer da forma certa? Eu separei aqui um vídeo, ó, e eu vou jogar aqui. E eu tenho aqui, ó, vou jogar mais para cá, ó, só para a gente não confundir. E eu tenho o meu vento, tá? E eu tenho a árvore lá atrás, ó. Você vê que a árvore tá ventando bastante naquela árvore lá, ó. Então, como eu aplicaria esse som nessa árvore? Primeiro eu excluiria isso aqui, ó, que eu não tenho controle. Você vê que eu tenho no waveform, ele já serve para você perceber isso. Você tem um áudio muito elevado aqui em cima. Então eu vou tirar essa parte e eu quero ter domínio da minha trilha, né, do meu efeito sonoro. Então aqui, ó, ele vai entrar muito bruto, ó. Tu vê? Então vamos botar aqui, ó. Vou pegar uma escala, vou aumentar a escala e aqui eu vou diminuir. Quando se faz esse aumento, essa manipulação no volume do áudio, ó. Eu preciso aproximar o vento. Se a câmera está aproximando, com certeza o vento ele vai ficar mais forte. Então aqui sim eu aplicaria ó, um volume. Ó, eu venho para cá e vou diminuir um pouquinho, ó. Ó como vai ficar interessante, ó. Você vê que se aproximou, ó. Quanto mais perto, mais o áudio sobe, ó. Agora eu vou trazer de volta, ó. Eu vou voltar ao ponto principal. Eu só vou marcar aqui, ó, esse ponto aqui, transforme.
E vou voltar, ó. Então eu vou fazer o mesmo aqui, ó. Ó. Então ele vai fazer isso, ó. Você vê que já dá uma imersão diferente? Mais uma sugestão. Digamos que eu tenho agora duas faixas. Eu vou diminuir aqui mais ou menos. Vou dar um corte aqui, ó. Então eu tenho uma música que vai entrar aqui, ó. Vamos ver? Vai entrar sim, eu não vou fazer o efeitinho no áudio, eu só vou te mostrar aqui que a música vai entrar, vou puxar mais pra cá porque eu tenho um efeito aqui embaixo. Então vou puxar ela bem pra cá, ó. Vamos ver como ela vai entrar, ó. E aqui eu vou botar a segunda, ó. E vou jogar outra trilha aqui. Ó, vou botar só lá no corte, ó. É interessante marcar essa opção para você saber. E aqui você vai mudar para você ouvir o áudio, ó. Ó, aqui não muda, ó. Então eu tenho eu consigo ouvir o áudio antes, ó. Você vê que ficou mó bolo doido, né? Mó confusão. Então a gente vai acertar isso aqui. Vamos lá. Para começar esse som, esse áudio aqui, eu vou puxar para cá, ó. Eu vou ver pelo waveform qual o efeito sonoro que ele encaixa aqui do jeito que eu quero. Primeiro eu vou botar um intermediário aqui, ó. Eu vou abrir, eu vou botar um whoosh para fazer essa passagem aqui, ó, no centro, ó. Então ele vai fazer isso, ó. Ó como já ficou melhor. Mas isso aqui sozinho não vai deixar o meu áudio mais imersivo. Qual é a técnica para você deixar isso aqui fluido e a pessoa não perceber que um áudio passou ou que um som foi criado? Para você criar um som do zero. Então, eu vou procurar um outro waveform e você vê. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, tá vendo? Ó, aqui ele tá subindo. Então, eu vou botar essa parte aqui, ó. Aqui, vamos diminuir um pouquinho. Ó, vamos botar ele aqui. Até aqui, mais ou menos. Onde ele dá esse ganho amarelo aqui, é onde vai terminar a minha entrada, ó. O ganho tá aqui, mais ou menos, ó. Então, eu vou fazer isso, ó. Então, ele vai fazer isso, ó. E eu vou finalizar do outro lado agora com um reverso, ó. Na mesma forma, ó, no mesmo conceito. Aqui eu sei que ele entra, ó. Tá vendo essa pontinha amarela aqui? Então eu vou fazer isso. Então vai ficar assim, ó. Ó. Agora vamos entrar no próximo, ó. Agora, ó. O mesmo conceito. Eu vou cortar o áudio aqui bruto. Eu poderia ter cortado aqui, qualquer um cortaria aqui, mas eu não vou fazer isso. Eu vou cortar aqui para você ver que vai dar certo, ó. Primeiro bruto, ó. Ó. Agora o mesmo conceito. Vou puxar um whoosh pro meio. Vou centralizar o whoosh. Vamos ver como vai ficar, ó. Agora eu vou puxar aqui, ó. Esse. Tá vendo que ele tem essa caída, ó? Então vou jogar ele aqui, ó. Eu vou procurar um outro, ó.
ver. Pelo waveform eu já sei o que que é bom e o que que é ruim, tá vendo? Vou procurar um que tem, ó. Aqui eu só trouxe um riser. Então vou pegar aqui, ó. O mesmo riser, tá? Eu vou jogar ele aqui. Você pode usar outro riser. Como eu só tenho esse, eu vou usar esse. Aqui, ó. Então vamos ver, ó. Você vê que cortou perfeitamente. Tá vendo? Então, a partir de agora, você vai parar de fazer esses efeitos sonoros amadores no seu vídeo, tá? Então, você sempre vai calçar a passagem da sua trilha sonora. Você vê que em todo vídeo que você está ouvindo, eu aconselho você colocar um fone para você ter uma percepção melhor, de você entender que aqui ó, eu tenho 3 efeitos sonoros para fazer uma passagem de áudio. E em todo vídeo que você está assistindo, esse vídeo, ó, eu tenho o mesmo conceito, tá vendo? Eu tenho aqui, ó, as minhas passagens. E você vê que eu fui passando de uma trilha para outra e ficou quase imperceptível esse conceito de 3. Nos próximos vídeos eu vou mostrar como você vai parar também de fazer isso aqui. O seu vídeo ele precisa ser percebido como profissional. Então, se você quer ver um amador, se você está assistindo esse vídeo e você quer aprender para fazer para você, se você é um psicólogo, um palestrante ou um editor mesmo, então, se você quer reconhecer um amador, o amador ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai marcar. Como ele não sabe fazer passagem, ele vai fazer isso, ó, para passar de uma cena para outra, ó. Então o vídeo fica um pisca-pisca aqui só, ó. Ele vai fazer só isso, ó. Então isso aqui eu vou te ensinar como corrigir no próximo vídeo, ok? Espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que eu tenha te ensinado alguma coisa, espero que você tenha aprendido e espero mais ainda que você coloque em prática e profissionalize os seus vídeos. Aqui embaixo eu vou deixar os efeitos sonoros dentro do Google Drive. Eu estou acertando o site porque eu estou mudando a minha forma de trabalhar, eu estou mudando a minha forma de entregar. Então espere que eu vou entregar muito conteúdo aqui dentro do YouTube, conteúdo que vai mudar a sua forma de editar. Fica com Deus, não esquece de dar um like nesse vídeo. E para você ter a sequência dessa série aqui, ó, para você aprender a editar profissionalmente, sem focar em ferramenta, tá? Mas focando em fundamento, técnica e conceito, você se inscreve e se você quiser me ajudar, o link do pack está aqui embaixo, você vai se ajudar e vai me ajudar a trazer outros conteúdos como esse. Eu te faço um convite para você se tornar membro do canal, que isso me incentiva e me motiva muito a continuar trazendo conteúdos para você. Fica com Deus e nos vemos no próximo vídeo.